Cadê meu alô, trem bala? Cadê meu alô, trem bala? Trem bala, cadê o meu alô? Venha pra dentro do trem bala, tá bom? Atenção, aqui eu quero você aqui dentro do trem bala para o ouvinte, o Carlos Alberto Ferreira, 94 anos de idade. Eita, que idade linda, né? Fica em frente ao trem bala, lúcido, perfeitamente lúcido, joga xadrez, está no trem bala vibrando. E eu acabo levando a camisa do Fortaleza para ele. Tá bom? Grande figura. Mora bem aqui na Paula Ney. Eu quero você aqui dentro do trem-bala. Desde a criancinha até um cidadão que tem 94 anos de idade. Aqui dentro do Canal 5 e da Rádio Povo CBN. Dentro do trem-bala. Esse trem maravilhoso. Um lado odeia, outro lado ama, como diz o grande do Maneto. Ele tem 94, o Ceará vai completar, nada uma coisa a ver com a outra. No jogo contra o Santos, Ceará vai, é um jogo histórico também para o Ceará, que completará 105 anos de existência, ou seja, ele está 5 anos na frente do Fortaleza. Fortaleza foi centenário agora, recentemente, Ceará 105 anos. Germana Piero conta uma história muito especial em homenagem ao aniversário alvinegro. Se ganhar do Santos, então, que presentão, hein, Germana? Passa adiante! Que só um torcedor conhece, o amor, a paixão, os sentimentos inexplicáveis que se afloram à beira do campo. As alegrias se tornam êxtases. As tristezas viram dores intensas. Marca um pênalti, o Sérgio Alves reclama e acaba expulso de campo. E como descrever o que um clube de futebol representa? O verdadeiro torcedor é aquele que está ali, de mão dadas com o clube, onde quer que for, né? É uma paixão que vai continuar aí eternamente. É uma das melhores coisas é poder assistir o jogo do Ceará, principalmente dentro do estádio. É um amor que transpassa gerações, o pai, o filho, o neto, e por aí vai crescendo. O amor que eu sinto pelo meu filho é maior um pouquinho pelo do Ceará só. Dá pra dizer, assim, o tamanho desse amor? Muito grande. Um amor imenso e tá no sangue da gente e no coração. Os momentos que são inesquecíveis e que da memória não saem de maneira alguma. O momento mais marcante que eu tive foi o tetracampeonato do Ceará, com o Tiquinho, com o Ivani, com o Hamilton Melo. Quando vem Hamilton Melo roubando a bola, batendo na ponta para Ivani. Momentos finais, a jogada, Ivani passou, atenção, vai marcar o gol, chutou, Tiquinho, eu tinha o quê? Eu tinha 18 anos e foi a maior emoção que eu tive na minha vida até hoje. Dia a dia tu conquistas mais vitória. Um clube com uma história grande, forte e cheia de vitórias em campo e fora dele. Uma nação que se apaixona, que se estranha às vezes, mas que não deixa o amor acabar jamais. Esse sentimento vive tudo à flor da pele. Aquele jogo contra o Macaé em 2015, o pessoal ali todo com medo, mas graças a Deus deu tudo certo, a gente conseguiu se manter na Série B. 105 anos de muitas alegrias, de conquistas memoráveis. Copa do Nordeste agora, 2015, eu acho que foi o período, assim, um título mais importante até agora que o Ceará teve, né? De um turbilhão de emoções, que ao mesmo tempo que dá raiva, enche de orgulho. Aquela partida da Copa do Brasil, que o Ceará era para ter ganhado a Copa do Brasil. Se não fosse o Godoy, nós seríamos campeão da Copa do Brasil. Foi o dia que mais marcou na minha vida, foi essa partida. O Ceará era para ter ganhado a Copa do Brasil, se não fosse o Godoy. Tudo isso é o Ceará Esporte Clube, o time do povo, o campeão da popularidade. Estaremos contigo, né? Onde quer, tu és minha paixão, não importa o que eu diga, sempre estarei contigo. E não importa mesmo o que digam,
O coração jamais é subestimado e é com ele que da arquibancada os jogadores podem sentir toda essa vibração. Não é fácil fazer um clube tão grande quanto o Ceará, mas essa nação aí diz que é bom demais ser alvinegro. Rapidinho, que o tempo voa aqui no Trembalo. Como é bonito a gente ver o torcedor em plena catarse, alegre, feliz, protestando. É ali que ele joga tudo para fora, nas arquibancadas, tanto de Ceará quanto de Fortaleza. Ai, meu Deus do céu! E tantos nomes que fizeram a história do Ceará, que relatá-los aqui, eu ia até de manhã, né? Até o sol raiar. Grande Olino Oliveira, o coração de ouro, Franzé Moraes, tantos, Antônio Góes, ai meu Deus do céu, Robson de Castro, atual presidente do Ceará, único que paga antes do mês se encerrar, está pagando hoje já. Sérgio Ponte, um fato histórico que te marcou na vida do Ceará, Sérgio. Antes de mais nada, torcedor do Ceará, o Rogério, esse aluno é especial da doutora, o melhor técnico de conserto de malha lavada do estado, aqui conosco é torcedor alvinegro. Trembalo, me lembro bem, foi aqui, no velho PV cheio, entupido, o milésimo jogo do Pelé pelo Santos. E o Santos perdeu do Ceará de 1-0. Sabe quem o marcou? Alexandre, grande Alexandre. Ceará de Gildo, de Ivan Roriz, de William, de Alexandre, de Charuto, de Expedito Chibata e de tantas e tanta gente. Ceará é povo. Ceará é massa. Passa adiante. Alô, Renivo, só no Renivo, Trembala. Tem bem mais pouco tempo do que o Sérgio aqui. Verdade. Que fato histórico te marcou, Renilson. Antes, parabéns à diretoria, jogadores do Ceará, os torcedores. Escolhi dois torcedores, Pedro Germano e Inês Cabral, para parabenizar todos os torcedores. Pedro Germano é símbolo, Inês Cabral também, torcedores do Ceará, parabéns. 2015, bem recente, há 4 anos atrás, o Ceará precisava da vitória para não ser rebaixado para a terceira divisão. Nunca esteve lá. E o Rafael Costa fez o gol que livrou o Ceará do rebaixamento. Passa adiante. Homem mal! Para, Trembala! Se essa sua memória trêfega pior do que a minha, se lembra de algum fato histórico na vida do alvinegro, 105 anos de história no olho do mal, homem mal! Agora eu faço como o doutor Paulo Cid, grande dermatologista. Do tempo de meninão, pulando o muro do PV, quando tinha esse ataque, Carlito, Ivan Carioca, Gil de Expedito Chibata. Era vitória certa. Passa adiante. Tá vindo aqui mais uma história do Trembala. Eita, Trembala bom, não é? Trembala é bom demais. Doutor Paulo Cid, ai meu Deus do céu. Que figura dermatologista também do Trembala. Canal 5, Rádio Povo, CBN, AM 1010. Passa adiante!